Redação pronta sobre o tema autismo no Brasil, né? A gente tem aqui sobre os desafios da inclusão de pessoas com autismo no Brasil. Esse tema, para você que está assistindo agora em fevereiro de 2024, tema super atual, a gente tem até um personagem aí, né? Icônico que já faz maior sucesso na internet, no TikTok, no Reels, que é o Ricardo, que ele tem autismo e a gente comentou hoje sobre ele aqui à tarde até. O quanto ele vem difundindo aí e quebrando até alguns preconceitos sobre o autista na sociedade, o quanto ele tem virado entretenimento e gerado também empatia para as pessoas entenderem como o autismo funciona. Então, se você conhece ou não conhece, mas o tema é muito importante no Brasil, cada vez mais discutido, debatido. E a gente vai falar sobre essa inclusão em uma redação aqui para que você leia uma redação pronta, entenda os argumentos. Toda a estratégia argumentativa, entenda os repertórios que foram usados, entenda a língua portuguesa aplicada, a coesão, a coerência, a estrutura. Bora comigo aí sobre uma redação sobre os desafios aí da inclusão de pessoa com autismo no Brasil. Bora! Oi, meus amores, tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Português Sucesso, e toda semana vocês já sabem e já esperam uma redação pronta neste canal. A redação hoje é com o tema sobre a inclusão de pessoas autistas na sociedade brasileira, no mercado de trabalho, no dia a dia, a compreensão do que é o autismo, né? E você já sabe que eu vou ficar aqui no cantinho da tela, vou espelhar a minha tela e aí eu vou te mostrando a nossa redação. Aqui no cantinho, eu quero que você, por favor, deixe seu like, ative a notificação e lembre-se que aqui a gente tem curso de redação para você que vai fazer independente de qual seja o concurso, tá? Tem também um WhatsApp aqui para você chamar a gente, ter um suporte, tirar suas dúvidas. A gente faz só correção, a gente faz só recurso também, tá? Então, na dúvida, material personalizado, um encontro, né, uma aula específica, uma aula particular comigo, tudo isso a gente tem aqui para oferecer para vocês, porque o importante é que você aprenda a escrever a sua melhor versão de redação, tá? E esse é um dos motivos para eu mostrar para você o modelo pronto e como alguém fez essa análise, para que você entenda como será que você faria essa redação sobre autismo, tá? Então, dá uma olhadinha aqui, a gente vai aqui para nossa introdução. E quando a gente chega na introdução, a gente encontra uma introdução não tão grande quanto os nossos desenvolvimentos, o que é muito bom, né? E ela diz assim: desde o movimento intelectual que surgiu na Europa durante o século XVIII, o iluminismo que pregava a disseminação dos ideais de liberdade, igualdade e fraternidade. Esse é o nosso repertório. Trouxe lá um repertório histórico. Entende-se que uma sociedade só progride quando um se comove com o problema do outro. Muito bom essa citação, muito bom esse repertório para a gente utilizar, tá? Entretanto, ao observar esses desafios da inclusão de pessoas com autismo no Brasil, percebe-se que o ideal de igualdade é contestado. Nesse contexto, deve-se analisar como a negligência governamental e a omissão das escolas colaboram para esse quadro. Gente, uma introdução assim, ó, bem, mas bem coringa, tá? Que você consegue fazer aqui, ó, a mudança do tema e usar negligência governamental e omissão nas escolas para falar não só sobre autismo, mas sobre N problemas, né? Aqui é específico sobre o autismo, e aí vamos entender como que funciona esse desenvolvimento. E se a argumentação contempla, né? Que no caso contempla. Mormente, peraí, deixa eu mudar aqui o pincel. Mormente, a inobservância do governo é o principal fator responsável para a permanência da problemática. Tal fato ocorre porque as autoridades não se preocupam em conscientizar a população sobre as características dos indivíduos que possuem autismo e como se comportar na presença desses cidadãos. Sob esse viés, de acordo com o sociólogo Zygmunt Bauman, em sua obra Modernidade Líquida, vocês sabem que eu adoro sempre as citações com Bauman, faz total sentido com todos os problemas sociais modernos, tá? Algumas instituições, dentre elas o Estado, aqui ficou dente, né? É dentre, tá? Dentre elas, o Estado perderam o seu papel social e configuram-se como instituições zumbis.
ao manter apenas a forma de encarregar a população e a resolução dos seus problemas. Nessa perspectiva, com a falta de investimentos em campanhas de conscientização e adaptação dos ambientes públicos para receber pessoas com a síndrome, os autistas sofrem por não poderem sair de casa sem serem vítimas de algum desconforto, uma vez que muitos possuem hipersensibilidade auditiva. A gente consegue lembrar com isso até algumas campanhas de algumas cidades que não tem fogos de artifício no fim do ano, tanto para os autistas quanto para a questão até dos pets, né? Então aqui nichou sobre o governo, o estado e essa invisibilidade do problema, tá? Agora a gente tem que olhar a questão da outra argumentação que traz assim para a gente, ó. Outro sim, a ausência escolar é outro fator primordial para a temática. Essa situação se deve porque muitos docentes não possuem capacidade didática para educar crianças que possuem autismo. Além disso, os estudantes não entendem o comportamento dos autistas, o que ocasiona a exclusão desses indivíduos portadores da síndrome. Segundo a filosofia, a filósofa judia Hannah Arendt, em sua teoria Banalidade do Mal, repertório muito bom para qualquer tema, tá? O comportamento preconceituoso passa a ser realizado inconscientemente quando os indivíduos normalizam ou se normalizam. Logo, por consequência da falta de preparo escolar com a presença de profissionais qualificados para receber essas crianças, muitos sofrem preconceito dentro das escolas. Então, o quanto também a gente não tem hoje uma preparação lá na faculdade, na formação do professor, ou quando este adentra a sala de aula e tem um aluno assim, o quanto faltam aí centros de apoio, né? Para que o aluno faça uma série de terapias que são necessárias, fala, compreensão, né? E o Brasil não tem o profissional capacitado, a quantidade de profissionais capacitados para atuar. Por isso, esse argumento aqui, essa ausência escolar, e não é só uma lacuna educacional, mas é uma ausência da educação, que praticamente é quase o mesmo argumento, funciona quando a gente olha para o tema, né? E aí você não esquece, lembra quando a gente fala por que o problema acontece, por que o problema permanece? Lembra das minhas aulas aí de interpretação do tema? É assim que a gente chega num resultado de uma argumentação como essa. Agora, a nossa conclusão, que diz assim: dessa maneira, medidas são necessárias para resolver o impasse. Portanto, o governo federal, como instância máxima da administração executiva, em parceria com a mídia, deve, por meio de um projeto social, elaborar uma propaganda educacional para os grandes canais de televisão, a fim de ensinar sobre o autismo para os cidadãos. Além disso, o governo deve criar, dentro dos estabelecimentos públicos, locais adaptados para os autistas. Ademais, o Ministério da Educação, em parceria com as escolas, deve contratar profissionais que saibam ensinar as crianças autistas, além de ensinar os colegas de classe a se comportarem como os indivíduos com a doença. Uma conclusão, tipo, pequena, mas que ela incluiu muito conteúdo, várias possibilidades, trouxe a mídia, trouxe a educação, trouxe o governo, para aplicar isso, para alcançar a comunidade, né, que precisa disso, desse abraço aí e dessa adaptação, que é uma conclusão que não serviria somente para o processo autista, serviria também para várias outras dificuldades. Claro que a gente está adaptando, porque o tema é este, mas lembrando vocês, quando leem uma redação assim, que analisem e digam assim: olha, essas medidas, essa maneira de resolver serviria também para outras situações. Tá? E é isso que é a chave da questão. É isso que é importante quando você lê uma redação pronta. Você não lê uma redação só para se cair daquele tema, mas para que você use-a de objeto de estudo. E é para isso que eu trago ela aqui para vocês toda semana, tá? Então, espero que vocês tenham me acompanhado até agora neste momento da aula, que vocês comentem aqui para mim se vocês gostaram. A gente achou essa redação, trouxe para vocês. Se deu certo, se deu match, se está bem, né? Qual concurso que você vai fazer? Qual redação que você está com medo de produzir? E não esqueça, vem ser meu aluno, manda mensagem pro suporte aqui, deixa eu corrigir a sua redação. E aí eu digo para você se você está num caminho de uma redação bonitinha assim,
ou aquilo que você precisa melhorar para escrever cada vez melhor, tá? Te espero também na nossa próxima aula. Ó, uma beijoca.